Aqui tá eu com a parte 2 de como colocar o escudo, né? Aí o que vocês vão fazer? Vocês vão ter que entrar aqui, né? Não tava mostrando na parte 1. Tem que clicar ali. E eu vou estar aqui com o escudo do Atlético Mineiro, mas se vocês quiserem que eu ensine como colocar ele, eu ensino aí vocês, só deixar aí nos comentários. Aí o que você vai fazer? Você vai vir aqui em editar logo. Aí vai estar aqui. Aí você vai ter que ter 75 gemas aqui no jogo pra você comprar essa opção aqui, ó. Logo personalizado. Você vai precisar dele pra colocar o link do escudo. Você vai fazer, você vai entrar nele, clicar nele. Aí vai estar aqui do Atlético Mineiro, mas não vou precisar. Aí você vai tirar, né? O que você tem. O que que você vai fazer? Você vai apagar ali. Você vai sair. Vai tomar sua cu.